time on our side. Real estate or home, I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. Bom dia, flores. Levantei 6 horas da manhã. Dormi cedo ontem. E dormi era... acho que era 9 horas. É, 9 horas. Ó, os matinhos já começaram a crescer, ó. Tô tomando um cafezinho pra aquecer. Tão sentindo falta de alguma coisa? A serra cobriu. Olha lá, ó. No 1º de junho. Já vão para 6 meses, né? 2021. Para mim tá um pouco, tipo assim, tá meio termo, não tá tão rápido, também não tá tão acelerado. Acho que é porque tudo tá muito parado, né, gente? Então é por isso. Mas deu uma esfriada, ixi, muito. Siriquais fica andando. A casinha deles é ali, né? No Araucária. Eles ficam andando. E aí não sei não quantos graus que tá hoje, mas não tá tão frio assim, sabe? Mas tá um pouquinho. Vou ali agora, lidar com as coisinhas, aí gravo tudo pra vocês, tá bom? Acho que vocês vão ficar comigo hoje no dia. Vamos aí me acompanhar. It was years ago, but how can I forget? We were 16 up all night. Love and heartbreak was our life. We got drunk and smoked your dad's cigarettes. Dreamt of a life in a big town. Skyscrapers and neon lights. Ooh, I still think of you. A gente usa tudo, né, gente? Eu vou pegar o vinagre e colocar aqui, ó. Um pouquinho do vinagre, aqui tem bem pouquinho, ó. Aí a gente usa tudo. Eu esqueci de comprar esse mês. Qualquer coisa, depois eu peço pro Daniela comprar pra mim. Fica mais fácil. Tirando o pó, guarda-roupa. Uma chacoalhada aqui, peraí. Ai. Aí. Ah, eu limpei o rodapé. Tá um pouquinho de poeira. Aí precisa limpar. Passei detergente, vinagre e bicarbonato. Que é o que eu limpo o chão também. Bom, gente? E olha, ficou uma misturinha. Dá pra usar em outros móveis. Ó, porque eu fiz faxina, gente. Na quinta-feira, ó. Já tem pó de novo. Casa de madeira, né, gente? Aí passa nas portas, tudo. Ó, o chão, jeito que já tá. Final de semana, ontem. Ó, limpei no sábado. Passei mais um paninho, mas suja também. Tem cabelo no chão.
Come pick me up, cause I just wanna see the light. I wanna be weightless. Teach me to fly, I won't be coming down. Could somebody wake me up? I don't wanna be here and let the world pass me by. Yeah. I just see her face wherever I look, she's standing in the crowd. So let go, let go. I don't want to, but I'm gonna try. Once you left me, yeah, let a little bit inside. You know, maybe things are gonna be alright. Cause I just wanna see the light. Only for a moment, only for a while. I regret letting you go. O sol saiu, ó. Já coloquei aqui, já separei roupa. Aí vou lavar roupa, tá, gente? I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try. Hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Lay my troubles to rest, blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And you've been hiding in the shadows way too long. You always thought that you were weak, but babe, you're wrong. Yeah, you better step into the light. Just give it a try. Think that it's time you let that spark out. You've been hiding in the shadows way too long. Cause you're a work of art. You should know that you are perfect with those flaws. Yeah, you. Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. Soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak, cause I know the truth inside. And I promise you this time, no revival, no more strange, stupid games, just one bottle. No more pain, only late, let your guard down. Call my name when you need a friend, no bravado, no bravado.
got where to go. You left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe. Give me some time to speak. Played hide and seek for hours, raised our shadows among the pines. So offshore, playful and free, without a care in the world, I was one rich little girl. Daydreamer, kidnap me, take me back, all the way back to them days. Running around in a gown and a crown, barefoot. No mistake ever kept me late. We spent summers catching fireflies and winters on our skates. One big smile across my face. We used to dance our way to church on Sundays. Mama set the pace. Mostrei aqui limpando o quarto primeiro, né? Que eu gosto de começar por aqui. Tem gente que gosta de começar pela cozinha, né? Mas eu prefiro começar pelo quarto. E tá limpinho o chão, tudo cheiroso. Eu ia fazer uma organização, mas... É, não é uma faxina, né, gente? Faxina eu limpo o teto, mas é quase uma faxina, né? Limpei o banheiro também, vocês viram. A cozinha também. Só deixei os abacates ali. Pra gente lembrar de fazer vitamina. Acabou o nosso leite, tem que fazer. Aí eu arrumei aqui. Aqui eu não limpei, gente, porque eu já limpei quinta-feira passada. Hoje é terça, né? Olha o sol entrando ali, que delícia. E daí limpei aqui, passei pano, daí já mantém tudo organizado, limpei o fogão. Aqui na sala eu só passei um pano. Aqui na sala eu só passei um pano e dei uma organizada aí no sofá. E lá no quartinho, passei só um pano, gente. E aqui na varanda... Aqui na varanda, eu lavei, tá? As galinhas já estão passeando ali. Nosso portão estragou, o Daniel tem que arrumar. É um gato ali em cima da minha planta, fazendo arte. As galinhas, que ela gosta de ficar aqui, gente. Aí, lavei aqui. E as roupas, daqui a pouco, já recolhi também, guardar. E caiu um negócio ali, o Daniel derrubou. Tem que recolher essas roupas, depois dobrar elas ainda. Lá vem muita roupa, 5 varais cheios, né? Que eu fiquei uma semana sem lavar roupa. Choveu aí, juntou. Mas deu pra lavar tudo. E é isso, tá, gente? Casa limpa.
Quando eu pego pra fazer as coisas, gente, eu faço só. Eu fico cansada, mas depois tá tudo limpo. Não tem sensação melhor, né? De ver casa limpa, né? Aproveitei, tomei um banho. Eu já lavei meu cabelo ontem, então tá limpo. Aí. Aí, gente, pro vlog não ficar muito grande, eu já vou encerrando por aqui, tá bom? E senão fica muita informação. E hoje eu vou ficar mais tranquila, gente. Amanhã eu gravo pra vocês, tem coisas legais amanhã. Aí eu vou pegar só um poucã ali. Que tá lindo os poucã. Eu já mostro pra vocês o poucã. Vou lá, peraí. Fui pegar uma blusa. Eu já tenho que daqui a pouco recolher também as roupas, né? Porque eu sequei na centrífuga. E fica tudo ótimo. Os poucã tá grandão, ó. Apesar que o Daniel colheu ali, quer ver? Não vou colher não, cabelo. Ó, tamanho que estão. Estão enormes. Eu tenho que colher umas e levar lá pra mãe, na verdade. Também. Mas eu vou deixar pra amanhã. Hoje eu não vou lá, não. Vou pegar elas que o Daniel colheu. Olha o tamanho dos poucã, gente. Bem grandona, ó. Estão bem grandes. Estão doces, que eu comi uma ali com o Daniel. Cortou minha cabeça aí, ó. Mas quero mostrar pra vocês o tamanho que elas estão. Tem umas bem mais maiores lá em cima. Mas a casca chega a ser tão macia pra tirar. É, eu não sei por que poucã dá em época de frio, sabe? Poucã e laranja deveria ser, tipo, verão. No meu olhar, assim, parece que não combina com verão. É, não combina com inverno, é muito gelado. Não sei por que que dá, né? Deus sabe de todas as coisas, né? Aí, vou ficar mais de boa agora à tarde, porque a hora que eu comecei era 8 horas, gente. Nossa, daí, tô até aí das 4 horas da tarde. Se eu não tivesse lavado roupa, eu teria terminado já. Mas aí eu lavei roupa, né? Aí amanhã eu fico mais tranquila. Isso, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Fiz com bastante amor e carinho aí pra vocês, tá bom? Aí amanhã tem mais coisa pra vocês, gente. Eu gravo todo dia pra vocês, tá bom? Então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa um like aí pra mim, que é muito importante. O YouTube recomenda os vídeos, tá bom? E se você não é inscrito no canal, quiser se inscrever aí, seja muito bem-vindo. Pra quem não sabe, se inscrever é de graça, tá, gente? Não custa nada, nem um realzinho. Só custa da internet mesmo, né? Mas é de graça. Então, se você quiser se inscrever, só tem a conta do Google e se inscreve aí. Seja muito bem-vindo. Daí você vai estar sempre recebendo meus vídeos em primeira mão aí, tá bom? Ativa as notificações também, vê se tá tudo certinho aí as inscrições de vocês, tá? Então é isso, um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!